Acordou cansado? Acordou e começou a segunda-feira já pensando em como seu final de semana foi incrível e o quanto você gostaria de reviver o final de semana, porque começar a semana cansado, desanimado, sem energia, já traz todo esse peso, essa coisa ruim de que você precisa começar na realidade, conflitante, que você não aguenta mais? Hoje eu quero te falar de três dicas infalíveis para você continuar muito mal a semana. Eu vou te falar sobre três dicas de coisas que eu fazia quando eu não tinha o conhecimento que eu tenho hoje e que faziam com que eu me sentia muito mal na segunda-feira. Pois é, ainda tem muita gente que está vivendo uma vida sem propósito. Ainda tem muita gente que está vivendo, na minha opinião, como se fosse um mundo paralelo. Não sei se você entende o que eu quero dizer, mas para mim hoje parece inconcebível uma pessoa se sujeitar em viver numa segunda-feira, acordar numa segunda-feira, sem viver por um propósito, sem viver por um objetivo, sem ter claro na sua vida, na sua mente, no seu dia a dia, o porquê que está fazendo o que está fazendo. Trabalhando, se sujeitando a viver num emprego que não gosta, ou né, exercendo uma profissão que não gosta, tendo que submeter a ficar num relacionamento que não gosta, tendo que enfrentar uma vida e uma realidade que simplesmente virou mais que um piloto automático. E não simplesmente você começou a tomar decisões para ter uma vida incrível. Então, para mim, parece que essas pessoas vivem num mundo paralelo mesmo. E acredite, eu já vivi nesse mundo paralelo, onde eu me sentia completamente infeliz com a minha realidade. Por isso, a primeira dica infalível para você ficar mal é ouvir a musiquinha do Fantástico. Fantástico. Ou você, domingo à noite, já começar a pensar na segunda-feira e começar a pensar como vai ser ruim começar a semana e começar a entrar nessa sintonia negativa e começar a pensar no peso do início da semana. E aí, automaticamente, só o fato de você não se dar conta que você tem esse tipo de pensamento gera sentimentos de tristeza, de melancolia, de peso mesmo, aquela sensação de tensão e de peso, porque é como se você entrasse num psiquismo negativo que faz com que você se sinta mal porque a segunda-feira está começando involuntariamente. Ou seja, esse psiquismo negativo vai interferir, vai influenciar para que você fique mais mal ainda. A segunda dica infalível para você começar bem mal a sua semana é você acordar e ficar com aquela preguiça de levantar. Aquela coisa meio de botar o celular no soneca, o celular ficar tocando várias vezes até que você acorda, até que você levanta, até que você começa o seu dia. Então, se você quer mudar essa rotina de toda segunda-feira ser um dia ruim na sua vida, você tem que começar pulando da cama com ânimo. Você vai ter que fazer um esforço para isso. Porque se você ficar deitado na cama mais minutos e mais minutos e mais minutos e o celular ficar tocando e você não se levantar rapidamente, começar o seu dia com energia, as chances são que a preguiça vai tomar conta o dia todo e você não vai render em nada. A terceira dica infalível que interfere na qualidade do início da semana, em você se sentir bem e com energia, é você não cuidar da energia da sua casa, da sua energia. Você não ter o hábito de se proteger energeticamente, é você não ter o hábito de fazer limpezas energéticas. Então, inclusive, se você não está acompanhando essa série do Wake Up, eu vou te recomendar que você acesse, aqui embaixo vai ter o link para o primeiro vídeo e depois você vai entrar na nossa playlist e vai poder acessar os outros conteúdos. Eu já falei sobre uma dica rápida para fazer limpeza de ambiente, já ensinei outra dica muito rápida, outro exercício rápido para fazer proteção energética e assim você blinda a sua energia, você blinda o campo energético de maneira que não haja essas interferências, tanto do psiquismo que eu falei na primeira dica, quanto da preguiça que pode impedir você de ter mais ânimo, mais força e mais energia para encarar a sua semana, tá bom? Então essas três dicas hoje, se você cumprir a risca com tudo que eu falei aqui, primeiro, sentir preguiça de levantar, segundo, qual foi a primeira dica mesmo que eu dei aqui? Se sentir influenciado pelo psiquismo
E se você não cuidar da energia, não ficar atento a essa questão energética, com certeza o negativismo, o pessimismo e o peso do início da semana vai tomar conta e você não vai conseguir sair disso facilmente, ao menos que você tenha essa consciência que eu estou te dando agora. Combinado? Bom, se você gostou, dê um like aqui para eu saber que você gostou. Se inscreva no nosso canal aqui para acompanhar mais séries e mais vídeos como esse. Toda segunda-feira, às 8 da manhã, tem um Wake Up para você, com dicas para você realmente acordar para a vida, sabe? Para você começar a sua semana com energia, para você dar sentido para tudo que você faz e para tudo que você é, tá bom? Um beijo e a gente se vê na próxima segunda, às 8 da manhã.